Bom, galerinha, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir o like, porque é muito importante mesmo, beleza? Então, meu, arrebenta o botão de gostei, se inscreve no canal e também ativa o sininho, porque é muito importante mesmo, beleza? Bom, eu vou estar alternando um vídeo sim, um vídeo não, pra mandar os salvos, galera. Então, esse vídeo aqui vai valer pro vídeo de amanhã, os salvos aqui na série, beleza? Então, meu, comenta, deixa o seu like e também manda pros seus amigos, porque assim no próximo episódio você vai ganhar um salve, tá ligado? Então, meu, faz isso porque vai ser muito importante, beleza, galera? E, meu, hoje já saiu 2 vídeos no canal hoje, então, meu, se você não recebeu ou se você não viu, passa aí no canal e confere, porque os vídeos ficaram muito épicos, sério. Ficaram muito legais e você tem que ver, beleza? Então eu conto com cada um de vocês aí aqui embaixo com like, beleza? E também pra ver os outros vídeos, demorou, galera? Então é isso aí, agora fiquem com o vídeo que tá bastante legal e bastante divertido. Ó, tô até aqui no, na casa da Kurama. Valeu, galerinha, falou! O que? Possível. Vovô... É isso que eu tô realmente vendo? Isso é uma... chave. Peraí, vem aqui perto. O quê? Isso meio que se encaixa, que será? Você tá falando... Realmente? Pera... Os dois lugares, dois... Os dois, tipo, negócio de... De ferro e de ouro lá que a gente pegou. Aqui, aqui em cima esse guarda-chuvinha que a gente acabou de ver. A Gambai... A pistola se encaixa perfeitamente ali, vovô. Tá, fica pra trás. Pera, pera, você já vai abrir? Eu acho que eu vou fazer isso. Mas já? O que, que tu acha que a gente tem que fazer, então? Bom, vovô, a gente não sabe o que a gente vai encontrar atrás dessa porta. Pode ser que a gente encontre, sei lá, não sabemos o que a gente vai encontrar lá. Eu nunca teria imaginado que isso faria algum sentido. É. Meu Deus. Eu também não. Só que eu acho que pra gente meio que salvar o mundo dessa nova... Desse novo inimigo, a gente vai ter que ser obrigado a fazer isso, né? É, tá. Tá. Ok. Abre então, vai. Vera, era... Fica com você, cara. Ai! O quê? Por que que é tudo vermelho do outro lado da porta? O quê? Tá se fechando! Vovô, vamos logo! Vamos logo! Vamos entrar! Vai. Pera! Aí, vamos! 3, 2, 1 e vai! Vai! Vovô... Que lugar é esse? Onde a gente tá? Olha lá, o portal tá lá, ó! O portal, calma! Ele tem que ficar assim, né? Calma! O quê? Não... Vovô... A gente tá preso aqui. Legal. Tá, a gente vai ter que conseguir fazer isso que a gente veio pra fazer aqui. E depois ainda achar uma maneira de voltar pra casa. Será que o seu Camu leva a gente pra casa? Não sei, eu não sei. O pior é que eu tô meio que parece perdido aqui. Ai, meu Deus do céu, vamos lá, vai. Meu Deus, que lugar é esse? Olha isso. Você consegue sentir a energia do teu pai, alguma coisa, não? Do meu pai? É, do teu pai, sei lá, ó, tenta sentir a energia lá da nossa, da onde a gente mora. Não tô sentindo de ninguém, nem da Naomi, nem do Madarama, nem do Karuto, nem de ninguém. Esse lugar parece ser isolado. Ai, meu Deus, o que é aquilo ali, vovô? O que que é isso? Por que que tem vários Shinigamis ali? Ai, meu Deus. Esses são Shinigamis de verdade? Eu acho que sim. Será que a gente tá em, tipo, em algum planeta desses Shinigamis? Ou não. Ai! Eles atacam? Estão atacando. Ai, quando eu acho Cuidado. Que eu já vi de tudo, eu tô no mundo de Shinigamis. Ai, meu Deus do céu. Tá, tudo bem. Tudo bem, a gente não Mas pode... Mas por que será? Eu não sei, seguinte, não pode deixar eles... lutarem contra a gente, né? A gente não pode deixar eles atacarem a gente. Meu Deus, pode deixar ele te dar um golpe. Cuidado, vovô, cuidado. A gente não pode perder pra ele, a gente não pode. Ajuda, essa mal. Chave é forte? Vovô, cuidado. Cuidado pra nossa chave. Talvez seja a única coisa que mantém a gente aqui, né? Cuidado, não usa tanto essa chave, não. A gente pode precisar dela depois. Ai, meu Deus.
Ah, eu vou te ajudar, vovô! Chidori! Chidori, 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 Chidori! Ah, vocês não vão ganhar da gente! Não vão! Meu Deus! Vovô, eu acho que eu vou utilizar uma coisa. Não destruímos um ainda! Eles são fortes, estão percebendo isso? Eles são muito fortes! Sim. Ah, Jutsu Bola de Fogo! Esse lugar, meu Deus do céu, esse lugar me dá calafrios! Calafrios mesmo, vovô! Por quê? Por que isso tá me dando uma sensação muito ruim? Eu não sei, esse lugar parece ser tipo o nada, sabe? Sei lá, Olhar esse Shinigami está me dando desconectado uma... de tudo, parece! Sim, será que... Por que que aqui estaria esse poder tão grande? Olha, que é isso aqui? Que coisa é essa aqui? Que coisa é essa que tá... Que é isso? Tá, isso daí não é forte. Isso daí não é forte, pelo menos. Tá, a gente tem que derrotar esses Shinigamis rápido. Ele é Sharingan dourado! Vamos derrotar eles o mais rápido possível. A gente não pode... Ele é Sharingan dourado! Vovô, até os nossos raios estão diferentes aqui. Tem mais aqui em cima. Tem mais? Tem mais aqui em cima. Eles aguentaram o Rinne Sharingan dourado? Rinne Sharingan dourado! Toma isso! Você percebeu que o nosso Rinne Sharingan dourado tá mais forte por causa da armadura? Sim, isso é verdade. Meu Deus. Tá. Vovô, vem aqui ver isso. Olha isso daqui. Cadê? Aqui, ó. Aqui, ó, eu. Ah, tô vendo. Olha isso daqui. Que rosto é esse? Não, hã? Eu tô ficando louco, não é possível. Não, deixa quieto, eu não quero saber disso agora. Vovô, vamos fazer o seguinte. O quê? Cadê você? Vem aqui embaixo. Tô aqui. Bom, se esse poder tiver em algum lugar desse mundo, a gente vai ter que separar pra procurar. Só toma muito cuidado. Qualquer coisa, você grita, joga Chidori pra cima, alguma coisa. Que se acontecer alguma coisa, a gente tem que se encontrar, tá bom? Ok, eu vou por aqui. Tá bom, eu vou continuar por aqui olhando. Cuidado, vovô! Mas essa estátua aqui tá me lembrando alguma coisa. O quê? Essa estátua aí. Essa caveira, digamos? É. Te lembrando o quê? Não sei, alguma coisa familiar. Mas tudo bem, tá, eu tô indo. Ai, tá bom. Ai, meu Deus, esse lugar é muito estranho. Muito estranho mesmo. Ai, não encontro nada. Onde será que tá? Ai, meu Deus, esse lugar, sei lá, ele é muito estranho, muito esquisito. Não tô gostando nada de ficar dentro desse lugar, sei lá. Olha esse negócio, a caveira, não sei o que. Não. Eu só posso estar ficando louco. Não é. Nossa! Parece que mais um pesadelo meu apareceu aqui. O que você quer dizer com isso? Pera, você é real? Claro que eu sou real. Você que não é real, eu te selei. Mentira que você é o Saruto. Pera, você é o Kawaki de verdade? Te selaram também, então? Não selaram, a gente veio pra cá. Que engraçado, selaram você então. Então essa é meio que a dimensão que você fica selada quando é selado? Bom, depois que vocês selaram eu vim pra cá e eu fiquei preso nessa dimensão. Eu fiz tudo pra sair desse lugar, tudo. Só existem algumas criaturas nojentas que são a única fonte de vida que eu tenho pra cá. E você sabe aonde tá uma fonte de poder aqui? Uma fonte de poder maior nesse lugar? Me fala onde está! Pode até existir uma fonte maior de poder. Mas é impossível sair daqui. Só tem um jeito. Que jeito? Bom, se eu não me engano, pra vocês terem vindo aqui, vocês devem ter isso, né? O quê? Um pergaminho da Terra. Pergaminho, por favor que esteja com meu avô. É claro que eu tenho. Mas que bom que o filho do meu maior inimigo está aqui.
Você acha mesmo que você vai sair daqui com a gente? Eu andei treinando, tá? Ah, você andou treinando? Calma, que você não faz ideia das coisas que a gente aprendeu quando estava aqui. O quê? Falando isso, tem um manto em volta de você. O que coisa é essa? Você percebeu? Quem é você? Eu tô sentindo outra energia em você. Em volta de você. Oi, Kawaki. Besta de cauda? Me diz uma coisa. O que está acontecendo lá fora? E por que vocês teriam que vir pra cá? Hein? Eu não preciso responder as suas perguntas. Só me mostre aonde... Você quer? Se você quer sair daqui, você vai ter que me ouvir, entendeu? Você acha que você é o dono desse lugar? Não um dono, mas eu conheço bem esse lugar aqui. Se... Peraí... Quando vem Saruto, vem Sasuke junto, não é? Que você quer dizer com isso? Meu avô tá aqui também, que tem? Por acaso você deixou o Sasuke sozinho pra algum lugar? Deixei. Bom, eu acho que ele vai meio que se perder nesse lugar aqui. Lógico que não, meu avô é muito inteligente. Ele nunca ia se perder sozinho. Esse lugar aqui tá cheio de ilusões. Fantasmas. Sim. E o próprio chão que engana, entendeu? Que droga! Que lugar mais esquisito! Tá, eu vou... Eu sei. É um verdadeiro, sabe, né? Verdadeiro lugar pra fazer alguém sofrer. Eu vou encontrar o meu avô. E depois eu vou vir aqui pra você me mostrar onde está a saída. Se você quiser, você pode ter minha ajuda, mas tem uma condição. Eu não vou te libertar. Você tem certeza? Eu não vou te libertar, Kawaki. Ok, então, boa sorte. Por favor, que o pergaminho esteja com meu avô, por favor, por favor, por favor.